A Gold Conta comemorou o seu 30º aniversário. O gabinete de contabilidade de Oliveira do Hospital pretende continuar a pautar as suas atividades com rigor e empenho, abrindo portas a novos serviços. A Gold Conta tem vindo a contrair vários protocolos com outras entidades. Nós temos protocolos com gabinetes de desenvolvimento económico, portanto, em termos de estudos económicos e auditorias, nós temos protocolos em termos de advocacia, temos protocolos em termos de higiene e segurança, temos protocolos em termos de software, mas uma das grandes apostas da empresa será no futuro a área, portanto, pública. A partir de 2018 vai ser obrigatório todas as instituições terem um técnico de contas. Nós já há vários anos que fazemos contabilidades públicas de juntas de freguesia, inclusive, portanto, em concelhos vizinhos, em Gouveia, em Ceia e aqui também em Oliveira. E, portanto, será uma continuação e a criação de um departamento autónomo especificamente só para fazer a contabilidade pública. Gold Conta a comemorar 30 anos de existência.